são radialistas de todo o Brasil. É hora de noticiar os fatos que ajudam a construir um novo país. Direto dos estúdios da empresa Brasil de Comunicação, em Brasília, vem aí a Voz do Brasil. Em Brasília, 19 horas. no ar a voz do Brasil, as notícias do governo federal que movimentaram o país no dia de hoje. Olá, boa noite. Ou boa noite para você que nos acompanha em todo o país. Terça-feira, 14 de setembro de 2021. E vamos ao destaque do dia, agricultores, cooperativas e agroindústrias se preparam para a próxima colheita. E nos primeiros dois meses, contratações de financiamentos do Plano Safra ultrapassam 64 bilhões de reais. Cleide Lopes. O valor é 36% maior do que o registrado no mesmo período do plano safra anterior. E você também vai ouvir na voz do Brasil. Acesso à internet para mais brasileiros. O programa Wi-Fi Brasil vai ser ampliado para regiões com dificuldade de acesso à internet. Ana Graziella Guiar pontos de acesso estão sendo instalados em instituições públicas, como escolas ou bibliotecas e também em praças. Reconhecimento para quem promove qualidade de vida para crianças e adolescentes. O governo vai premiar quem busca preservar os direitos da infância. Os detalhes em uma entrevista ao vivo com o secretário nacional dos direitos da criança e do adolescente, Maurício Cunha. Hoje na apresentação da Voz do Brasil, Gabriela Mendes e Nasce E assista a gente ao vivo pela internet. Acesse voz.gov.br. Ações e exemplos que promovam direitos e uma qualidade de vida maior para crianças e adolescentes vão ser reconhecidos pelo governo. É o Prêmio Amigo da Criança, que vai ter inscrições abertas a partir de quinta-feira. Para falar sobre o prêmio e outras ações do governo para a infância e a adolescência, a gente recebe aqui no estúdio Maurício Cunha, secretário nacional dos direitos da criança e do adolescente. Boa noite, secretário. Boa noite, boa noite a todos. Secretário, quem pode se inscrever para o Prêmio Amigo da Criança? O prêmio é destinado a pessoas físicas ou pessoas jurídicas de direito privado sem fins lucrativos, ou seja, organizações sociais que trabalham com crianças e adolescentes há pelo menos um ano. É justamente no sentido de reconhecer o trabalho aí dos milhares e milhares de empreendedores sociais que cuidam das nossas crianças em todo o território brasileiro, porque afinal de contas, cuidar das crianças e adolescentes é tarefa de todos, não apenas do governo. É tarefa da sociedade, das famílias e da, das comunidades. Secretário, a ideia do programa é promover ações de fortalecimento dos direitos de crianças e adolescentes, de forma que possam ser usadas, por exemplo, como um exemplo em todo o país. De que forma o governo vai fazer isso? Exatamente. Nós queremos. Dar um reconhecimento, nós queremos dar visibilidade a, essa, a essas pessoas, essas organizações de pequeno e médio porte. Pode ser organizações que estão lá na ponta fazendo trabalho que ninguém nunca reconheceu o trabalho delas, né? que ninguém nunca prestigiou. A gente está querendo dar visibilidade para essas iniciativas. Com um grande evento é, em novembro, em comemoração ao Dia Internacional dos Direitos da Criança, vamos chamar a imprensa, vamos chamar a sociedade para mostrar para a sociedade o que esses empreendedores sociais, essas organizações, vêm fazendo em prol da criança e do adolescente brasileiro. Nós vamos dar certificados, medalhas e, o mais importante de todos, um reconhecimento do governo federal pelos serviços que eles prestam em favor da infância. Para concorrer, os projetos precisam ter, no mínimo, um ano de atuação. Tem alguma exceção aí? A exceção é para a categoria que a gente chama de emergências humanitárias e calamidades. E aí a gente está incluindo a pandemia da Covid-19. Então, se você que nos ouve fez algum trabalho, e a gente sabe da importância né, das iniciativas da sociedade civil no cuidado às pessoas por ocasião da pandemia, você pode participar e não precisa comprovar um mínimo de um ano de atuação. Falando sobre a pandemia, secretário, que tipos de ações que vão ser consideradas? O senhor pode estar algum exemplo? Por exemplo, nós tivemos inúmeras iniciativas de é, cuidado com a segurança alimentar. Né? Se não fosse isso, o que seria da nossa população, né? da, de toda essa movimentação no seio da própria sociedade? A gente teve também inúmeras iniciativas de grupos, de organizações ou mesmo indivíduos que distribuíram EPIs, né? equipamentos de proteção, álcool gel, é, materiais de saúde, de proteção. Então, se você fez isso, se você tem um registro disso, você pode concorrer também na categoria, numa das sete categorias que é justamente calamidades que inclui a pandemia. Agora, secretário, quem desenvolveu assim um, um pequeno projeto, que tenha dado resultados positivos numa comunidade, ou uma pequena cidade, por exemplo, ele também pode concorrer? É exatamente esse tipo de pessoa, esse tipo de iniciativa que a gente quer alcançar. A gente quer colocar visibilidade para quem não tem. Essa visibilidade merecida não tem um serviço de marketing, de comunicação. É muito comum no Brasil que esses pequenos projetos, muito embora apresentem resultados positivos na comunidade local, lá no território, que eles tenham um pouca visibilidade. Então a gente quer reconhecer isso, tanto que é vedada a participação nesse edital de grandes organizações, que por exemplo acessem recursos internacionais. A gente quer favorecer nesse momento os pequenos e médios. Secretário, o senhor falou em sete categorias, uma delas calamidade. Quais seriam as outras seis? Nós temos, por exemplo, a área de prevenção e enfrentamento de todas as formas de violência, para o pessoal que trabalha eh, na proteção da infância contra as violências. Nós temos uma categoria de promoção dos direitos da criança e do adolescente, que aí é, engloba todas as ações, por exemplo, de contraturno escolar, escolinhas de futebol, acesso à cultura, esporte, lazer. Uh, temos uma categoria de incidência política, controle social e participação em conselhos. É o pessoal que atua nos conselhos de direitos em todo o país, que faz campanhas de advocacy, campanhas de defesa de direitos, que também é um, é um trabalho muito importante. Teremos também uma categoria especial para crianças indígenas, quilombolas e comunidades tradicionais. São as ações e projetos que tenham como beneficiários diretos. Os povos e comunidades tradicionais em seus territórios ou a promoção e defesa dos seus direitos. Temos uma categoria direcionada a crianças e adolescentes com deficiência, considerando também o grau de vulnerabilidade desse público. E uma categoria também muito importante, que é o fortalecimento das capacidades protetivas das famílias. São as iniciativas que cuidam de fortalecer as famílias, porque a gente sabe que a melhor maneira de proteger a criança e o adolescente é uma família com os vínculos fortes, né? Então, ao todo, são sete categorias. A pessoa que vai concorrer pode escolher qualquer uma das sete e serão três premiados em cada uma das categorias. Ou seja, teremos 20, 21 vencedores. Agora, secretário, para concorrer ao prêmio é preciso que as ações tenham sua eficácia devidamente comprovada em benefício das crianças e adolescentes. Como é que a pessoa pode fazer essa comprovação? A pessoa vai ter que mostrar, no edital estão é, colocados todos os requisitos lá de maneira muito clara, né? É, vai ter que mostrar a eficiência, a eficácia da iniciativa, né? mostrando os seus resultados, os impactos que ela alcançou até aqui. É, a replicabilidade, ou seja, a gente quer pegar, por exemplo, uma boa iniciativa lá do sul do Brasil e replicar no norte, no nordeste, colocar como exemplo a ser feito também em outros territórios. Vai ter que mostrar a intersetorialidade, ou seja, é, vai trabalhar com atores de outras áreas, saúde, educação, porque a política da criança se faz com essa intersetorialidade. Né? E alguns. Alguns pontos vão dar notas a mais, vamos dizer assim, né? Por exemplo, o protagonismo da criança e do adolescente. Se elas são participantes na, nas decisões, né? no desenho da iniciativa, isso vai contar alguns pontinhos a mais também para a premiação. Então, são vários pontos, né? Que estão lá muito claros no edital e, lógico, tudo muito alinhado. Com a política da criança e do adolescente, com a garantia de direitos que consta no nosso Estatuto da Criança e do Adolescente e na própria Constituição. E, secretário, as inscrições abrem agora na quinta-feira. Onde é que as pessoas podem se inscrever? E quais são os outros prazos para análise dos projetos e premiação? Você pode pegar todas as informações do edital no site do MDH, né, do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. É bem fácil de encontrar. Lá vai explicar direitinho o e-mail para onde os concorrentes vão ter que mandar todas as informações que estão no edital. A gente vai pedir uma breve descrição da atividade, vai ter que mostrar os impactos, porque afinal de contas tem que ter pelo menos um ano né, de, de iniciativa, a não ser na categoria de emergência, e mandar para o e-mail melhores práticas. .prem.mdh.gov.br, ponto ponto mas está tudo muito claro lá no edital, é só acessar o site do Ministério. Secretário, estamos num setembro amarelo que busca chamar a atenção para a importância da saúde mental e a prevenção do suicídio no país. Quais dados o governo dispõe sobre o suicídio entre crianças e adolescentes? Pois é, aproveitando, esse é um tema muito importante. Esse é o nosso mês de enfrentamento, né, de prevenção à automutilação e ao suicídio. Nós temos aí mais ou menos 12 mil mortes no Brasil por ano, é, por, por suicídio. É um tema muito sério, está aumentando. O número de suicídios entre crianças e adolescentes, infelizmente, nós temos relatos, para vocês terem uma ideia de suicídios em crianças de 5 a 9 anos, veja que absurdo, e no caso de jovens, adolescentes e jovens de 15 a 29, 29 anos, o suicídio no mundo já é a segunda maior causa de morte. Então a gente vive de fato uma epidemia, né? É algo que nos preocupa muito. E certamente a pandemia piorou com o agravamento dos quadros de depressão, de doenças psíquicas entre o nosso público infanto-juvenil. Né? É, a gente tem aí um número muito elevado de automutilação também, isso está no sistema de notificação compulsória do Ministério da Saúde, e é por isso que esse mês é muito importante para trazer conscientização sobre essa temática. Secretário, que ações o governo tem adotado para tentar prevenir esses casos nessa fase da vida? Nós temos as ações do Ministério da Saúde, que tem toda uma política nacional de saúde mental, a, principalmente aí através dos Centros de Atenção Psicossocial, os CAPS, que, que executam os serviços. Né? O Ministério da Saúde tem uma série de ações nesse sentido. Só em medicamentos para a saúde mental, apenas nesse ano de 2021, o Ministério da Saúde já gastou quase 700, 700 milhões de reais. E no âmbito aqui do nosso ministério, né, do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, a gente tem iniciativas como o Acolhe a Vida, a Semana de Valorização da Vida, que vai acontecer agora entre 20 e 30 de setembro, com uma série de orientações. Para todo o público. Nós temos a nossa Escola Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, que te, acabou de abrir dois cursos específicos, um de prevenção à automutilação e outro de prevenção do suicídio, em parceria com o Ministério da Saúde. Então, são uma, uma série de ações que vocês podem acompanhar no site, tanto do Ministério da Saúde quanto do Ministério de Direitos Humanos. Secretário, para quem está nos ouvindo, quais são os sinais que pais e familiares devem estar atentos? Olha. Irritação, agitação excessiva da criança, e do adolescente, um sentimento profundo de tristeza, de baixa autoestima, de impotência, é, relatos de, de violência psicológica, de agressões verbais sofridas, né? problemas de saúde mental da criança que demonstra estado de depressão, de ansiedade, abuso de álcool e outras drogas. Se já tem também um histórico familiar de suicídio ali nos parentes mais próximos, é um ponto de atenção. É, é interessante a vizinhança ou a família ampliada estar atenta em, em, em relação a crianças e adolescentes que já têm um ambiente familiar mais hostil ou que tem uma falta de suporte social, ou se, crianças que se isolam socialmente. Né? É, enfim, são, são comportamentos que preocupam e nunca a gente nunca deve é, minimizar né se a criança ou adolescente ele fala frases né como eu quero sumir eu queria desaparecer eu queria que ninguém me encontrasse é, não, não pense que isso é uma brincadeira. Chame essa criança, esse adolescente, para conversar num ambiente tranquilo, numa atitude de acolhimento, de amor, de afeição, mostrando aceitação. Isso não é frescura. Isso pode se tornar algo mais grave. E toda atenção em relação a essas crianças e adolescentes é pouca. Ok. Conversamos com Maurício Cunha, secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. Muito obrigada, secretário, pela entrevista ao vivo aqui a Voz do Brasil. Eu que agradeço. Os financiamentos concedidos pelo Plano Safra já são 36% maiores que os do mesmo período do ano passado. Em dois meses, agricultores contrataram mais de 64 bilhões de reais em crédito. A maior parte dos recursos foi para o chamado custeio da produção, como a compra de insumos e máquinas. Há 10 anos, o produtor de soja André Dubache, do Mato Grosso do Sul, utiliza o crédito do Plano Safra para financiar a compra de itens necessários para a produção, o chamado custeio, como fertilizantes e equipamentos. O crédito rural é bastante importante para a gente, porque a gente consegue pegar e fazer as compras de maneira antecipada, aproveitar os melhores preços à vista e pagar só depois que colhe a nossa produção. Em dois meses de plano safra, produtores cooperativas e agroindústrias já contrataram mais de 64 bilhões de reais em financiamentos. O valor é 36% maior do que o registrado no mesmo período do plano safra anterior. Os recursos para custeio foram de quase 36 bilhões de reais. Os investimentos receberam 18 bilhões e 300 milhões de reais. Segundo o diretor de crédito e informação do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Wilson Vaz de Araújo, os números indicam uma grande produção agrícola nesta safra produtores brasileiros continuam né, dando sinais de que caminhamos novamente para uma produção agrícola bastante satisfatória em 2022. O sinal agora vem né, por meio das contratações de créditos programados no âmbito do plano Safra o desempenho né, dos investimentos ficam em, em primeiro plano muito alto na ordem de 60% a mais do que o ano passado e a agricultura familiar também vem com uma um desempenho bastante forte na ordem de 58% em relação ao passado dos recursos contratados 13 bilhões e 200 milhões de reais foram financiamentos destinados à agricultura familiar os médios produtores contrataram 8 bilhões e 800 milhões de reais. O crédito do Plano Safra pode ser usado em atividades florestais, aquícolas, pesqueiras e agropecuárias. Reportagem Cleide Lopes. Internet grátis em praças e bibliotecas. Você vai ouvir daqui a pouco que o programa Wi-Fi Brasil vai ser ampliado para regiões com dificuldade de acesso à internet. Prestar um serviço de excelência ao cidadão com práticas de boa governança e transparência. O desempenho das empresas estatais vem sendo avaliado e aprimorado pelo governo. Esse trabalho conta com o apoio da Rede Governança Brasil, grupo que reúne servidores públicos, professores e especialistas. O assunto foi discutido durante o encontro promovido pela Rede Governança Brasil e a data prévia. Para o ministro do Tribunal de Contas da União, Augusto Nardes, mais do que agir punindo más gestões, é preciso agir preventivamente. Vamos fazer diálogo de troca de boas práticas, de mostrar onde estão as dificuldades que nós estamos encontrando e, assim, montar. Um trabalho preventivo para todo o Brasil. Só no ano passado, a DataPrev, empresa pública que fornece soluções tecnológicas para a execução de políticas sociais do Estado brasileiro, comandou o pagamento de um trilhão de reais em benefícios sociais como o auxílio emergencial, o seguro-desemprego e os benefícios previdenciários. Para o presidente da Data Dataprev, Gustavo Canuto, a boa governança depende muito do compromisso do gestor público. Entender qual é o papel dele. Ao mesmo tempo, garantir que uma empresa estatal tenha resultados, seja saudável financeiramente, economicamente, mas que não se desvie do seu papel público, da sua missão institucional. Entre os instrumentos que contribuem para a boa governança está a... A Lei das Estatais de 2016. Entre os destaques da lei está o estabelecimento de critérios para indicação de administradores e conselheiros fiscais das estatais. A lei também estabelece mecanismos de transparência e governança. Reportagem Luana Karen. Momento Saúde. O Brasil alcançou mais de 212 milhões e 700 mil doses de vacinas contra a Covid-19 aplicadas. Receberam a primeira dose mais de 138 milhões e 600 mil pessoas. E tomaram a segunda dose, ou a dose única, mais de 74 milhões e 100 mil brasileiros. Já foram distribuídas para estados e o Distrito Federal. Mais de 259 milhões e 400 mil vacinas. Para acompanhar a evolução dos dados, acesse localiza -sus, tudo junto, e clique na aba Vacinômetro SUS. E o Ministério da Saúde divulgou agora há pouco a atualização dos números do coronavírus. 587.797 pessoas morreram de Covid-19. Até agora, 20 milhões, 108.417 pessoas se recuperaram da infecção. O número total de casos confirmados é de 21 milhões nove mil oitocentos e trinta. O acordo assinado hoje vai instalar mais mil pontos de internet em locais remotos e comunidades vulneráveis de todo o país. A ampliação do programa Wi-Fi Brasil vai permitir conexão a quem precisa, garantindo acesso à comunicação, ferramentas de educação e trabalho, entretenimento e outros benefícios da internet banda larga. O programa já conta com mais de 14 mil pontos de conexão, a maioria nas regiões Norte e Nordeste. Pela parceria firmada entre Ministério das Comunicações, Fundação Banco do Brasil e SEBRAE, serão instalados mais de mil pontos de internet banda larga em todo o país. A iniciativa amplia o programa Wi-Fi Brasil, que leva a internet a locais que têm pouca ou nenhuma conexão. O programa é voltado principalmente para pessoas que vivem em vulnerabilidade social e que não são atendidas por prestadoras de serviço de internet. Segundo o acordo assinado nesta terça-feira, o Banco do Brasil ficará responsável pela instalação de 500 novos pontos de internet e o SEBRAE por outros 500. Para o presidente do Banco do Brasil, Fausto Ribeiro, o acesso à internet traz mais oportunidades para as comunidades mais vulneráveis. Ao se conectarem com o mundo e suas infinitas possibilidades, aumentam sobremaneira suas chances de terem uma vida melhor. Com mais acesso à educação, à cultura, a serviços bancários e outras inúmeras vantagens que não tinham condições de usufruir antes. Com o Wi-Fi Brasil, pontos de acesso estão sendo instalados em instituições públicas, como escolas ou bibliotecas, e também em praças. O programa já é responsável por mais de 14 mil pontos de internet no país, em 3 mil municípios. 79% desses pontos de conexão estão localizados nas regiões Norte e Nordeste. O ministro das Comunicações, Fábio Faria, ressaltou a importância do programa, principalmente nas regiões mais remotas. Comunidade indígena, quilombolas, todos esses pontos, quando a gente chega com a internet lá, parece que está levando água para uma cidade que fazia 100 anos que não via água. As crianças estudando, os pais podendo fazer um curso, trabalhando. O programa já beneficiou cerca de 10 mil escolas, mais de mil unidades de saúde e quase 500 aldeias indígenas. Reportagem Ana Graziela Guiar. E o ministro das Comunicações, Fábio Faria, também reforçou hoje em um evento a importância do leilão do 5G, cujo edital está em fase final de análise. Segundo ele, com a internet de quinta geração, será possível garantir acesso à internet a milhões de brasileiros. Faria destacou que o valor arrecadado será todo investido na infraestrutura de telecomunicações do país. O ministro disse ainda que o leilão deve ser realizado o mais breve possível, principalmente neste momento de pandemia nós temos no Brasil 40 milhões de pessoas sem internet. E esse problema foi muito agravado pela pandemia. Porque esses 40 milhões de pessoas hoje, eles dependem da internet para estudar, eles dependem da internet para trabalhar, eles dependem da internet para receber o auxílio emergencial, para saber das vacinações. Então, é para eles que nós temos que pensar na celeridade que exige esse leilão de 5G. E pessoas que contribuíram para o desenvolvimento nas áreas de telecomunicações e radiodifusão no país foram homenageadas hoje no Prêmio Marechal Rondon de Comunicações. O presidente Jair Bolsonaro participou da entrega do prêmio. O Prêmio Marechal Rondon de Comunicações é dividido em quatro categorias: telecomunicações, radiodifusão, serviços postais e comunicação social. A ideia é destacar personalidades, campanhas, programas e movimentos sociais, civis ou militares, nas áreas de telecomunicações e radiodifusão. Um dos homenageados deste ano foi Glenn Valente, presidente da EBC, empresa Brasil de comunicação, responsável pela produção da voz do Brasil do Poder Executivo. É um reconhecimento da EBC, de todos os funcionários. Eu estou representando aqui o time que está fazendo um bom trabalho. Está sendo relevante. E é o que eu sempre falo: a gente sendo relevante, a gente vai conquistar o um mundo. Entre os homenageados desta edição estão representantes de empresas de comunicação, do Supremo Tribunal Federal, do Tribunal de Contas da União, parlamentares, ministros e servidores. O presidente Jair Bolsonaro destacou a importância da liberdade de imprensa e disse que o prêmio é um reconhecimento ao trabalho conjunto pelo Brasil. Esse prêmio, esse simples troféu, é um reconhecimento a todos vocês pela colaboração com o governo e com o Brasil. O que seria do Executivo sem o Senado, sem a Câmara? E também, por que não dizer, em muitos momentos, sem o nosso Supremo Tribunal Federal? Nós somos um só corpo. O nosso bom entendimento, a alegria do nosso povo. Criado em abril de 2021 pelo Ministério das Comunicações, o Prêmio Marechal Rondon será realizado todo ano. A escolha dos premiados é feita por uma comissão de avaliação composta por cinco servidores o nome do prêmio é uma homenagem ao marechal cândido mariano da silva rondon sertanista e defensor dos direitos dos indígenas reportagem jéssica gonçalves Candidatos que pediram isenção da taxa da edição do Enem do ano passado, mas não fizeram a prova, vão poder se inscrever para a edição deste ano. As inscrições foram abertas hoje. Para esses candidatos, as provas vão ser aplicadas nos dias 9 e 16 de janeiro do ano que vem, junto com inscritos no Enem para pessoas privadas de liberdade. As inscrições podem ser feitas até o dia 26 de setembro pela internet, em enem.inep.gov.br. Participante. O setor de serviços cresceu 1,1% em julho, na comparação com o mês de junho. Todas as cinco atividades pesquisadas tiveram resultados positivos. Destaque para a categoria que engloba hotéis, restaurantes e parques de diversões, que cresceu 76,3%. Em relação a julho do ano passado, o setor avançou 17,8%. Os dados foram divulgados hoje pelo IBGE. E essas foram as notícias do governo federal. Uma realização da Secretaria Especial de Comunicação Social do Ministério das Comunicações. Com a produção da Empresa Brasil de Comunicação. E que agora com as notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Boa noite. Boa noite para você e até amanhã. Governo Federal. Pátria Amada. Brasil.